Ah, isto pode dar uma ajuda. Uau! Devem ser os manifestos dos navios. Ainda parece estar em bom estado. Ei, repara nisto. Bate certo. O Esperança partiu de Callao, no Peru. Transportava 800 barras de ouro, 1200 de prata, esmeraldas, máscaras e adornos de ouro. Uau, consegues ler espanhol do século XVI? Não és apenas um ladrão de túmulos, hã? Cá está. Estátua de ouro, peso, 20 arrobas. Ou seja, mais 300 quilos. Tem de ser isto. Uau! Cá está. Essa coisa dá-me arrepios. É a última entrada. Era de alguém especial? O quê? Ah, sim, suponho que possas dizer isso. Tinha-te mais como o tipo de homem que tem uma mulher em cada porto. Quem me dera. Não, isto era o anel do Francis Drake. Foi uma espécie de herança. Sic parvis magna? Grandioso a partir de começos humildes. Era o seu lema. Repara na data. 29 de janeiro de 1596. Um dia depois da alegada morte dele. Espera, e o que são estes números aqui? Coordenadas, mesmo junto à costa do Panamá. Ah, então foi assim que encontraste o caixão. Sim, exato. O Drake deixou isto como pista para indicar a localização exata do caixão. Para alguém suficientemente inteligente descobrir. Boa tentativa. Mas nós vamos embora na mesma. Ah, lamento, mas isto é o mais perto que vamos chegar do El Dourado. Lá estou eu! Disparem a matar! Tudo bem. Deem cabo dele! Atrás dele! Lá está ele! Apanhei-te, bolé! Apanhei-te! Parem-me! Agarrem-no! Aí vem ele! Morde aqui! Ele está aqui!
Aqui vamos nós. Bem, não vejo nenhum barco, Nate. Parece que perdemos a nossa oportunidade. Não, está ali, do outro lado do porto. Vamos. Olha, sabes que mais? E se eu esperasse aqui e tu depois me viesses buscar a seguir? Ok. O que é que estás a tramar? Nada. Só quero ficar aqui e filmar mais um pouco. Eu fico bem. Ok, tudo bem. Mas promete-me que ficas aqui. Seja lá o que isso for. Yeah.